Nenhum carinha me quer. Não vou fazer. As minhas roupas. Não. Vou esquentar elas aqui. Aí, eu botei minha roupa e botar outra mão. Uma boa também. Vamos fazer isso. Muito bom. Ai, eu queria jogar futebol um dia, mas eu não tenho bola. Eu não vou fazer nenhuma. Mudar é difícil. Quer pegar pra você? Tá bom. Eu vou ter que mexer. Olha como que eu sou. Mas hoje não dá pra fazer nada. Que chato. Meu Deus. Muito chato ficar aqui, né?